Fala aí galera, velho, Luquinha M2.0 aqui. E galera, estamos aqui no Rebaixadas Brasil Favela, né? Agora no vídeo anterior eu trouxe pra vocês uma saveira, né? Que eu esqueci de falar pra vocês que eu tornei ela, né? Agora eu vou tornar de novo, galera, não sei porquê. Eu vou tornar de novo. Agora eu vou tornar de novo, tudo do zero. Então, galera, se inscreve no meu canal, ativazinho, dá bastante like, Luquinha Game 10.0. No vídeo anterior eu tornei ela, tá bom? E eu fiquei andando e andando pelo mapa e eu não achei o local que era para estacionar o carro e eu peguei o reboque, galera. Eu peguei o reboque e eu nem sei onde é que tá o reboque. Aí eu vou botar lá. E agora, galera, eu tinha som de mala, né? 2 graves, né? Da Chive, 6 médio, 10 cornetas, né? Sei lá quanta corneta tem. Então, galera, esse é o segundo vídeo desse jogo, tá bom? Se vocês se inscrevem no meu canal, tá aparecendo a propaganda aí, me desculpe. Então, galera, vamos tornar esse carro de novo. Aliás, ele já tá tornado, tá bom? E vamos ver como é que ele vai entrar aqui. Vamos ver então, galera. Se inscreve no meu canal, ativa o sininho que ganha 10.0. Agora eu instalei a música, tá bom? Instalei a música antiga, tá bom? Aí ó, já veio com paredão. Sempre falando pra vocês, galera. Já veio preto, tá bom? E o som tá aí, ó. O som tá daquele jeito. Deixa eu ver aqui. Eu vou com o som desse jeito aqui, ó. Sabe o que eu vou fazer, galera? Vamos ver aqui onde é que fica o negócio aqui. Vamos pular daqui, ó. Já comecei daquele jeito, né, galera? Eu não sei por que Galera, eu não sei por que a saveira fica preta, velho. Não sei por que, velho. Não sei por que fica preta a saveira. Vamos ver aqui. Não tem aquele estacionamento vermelho? Então, galera, eu vou pro estacionamento vermelho. Então, tem aquele estacionamento vermelho, galera. Então, quer dizer que é pra tunar o carro, né? Então, bora. Vou aqui no mapa. Né? Já tô com um somzinho de mala, né? É um somzinho de mala com 2 graves. Grave de 20. Vocês não podem ver. Vamos ver. Vocês estão gostando muito desse episódio. Vamos ver. Eu acho que é aqui, ó. Vamos drogar pra cá. E meu som tá daquele jeito, galera. Vamos ver onde é que fica esse local, né? Vamos ver. Eu acho que é pra cá, galera. Aqui mesmo. Acho que é aqui. Vamos ver. Isso aqui é pra tunar o carro, né? Tunar o carro. A gasolina não tá muito. A gasolina tá boa. Esse aqui é outro balcão, né? Então vamos naquele negocinho ali. Agora eu achei. Não tem essas casas aqui? Então você vem pra cá, ó. Então agora que eu achei, galera. Agora que eu achei, viu? Tá com somzinho de mala aqui. Vambora, vamos aqui. Som. Vou deixar vermelho. Vermelho, né? Roda. Não, vou deixar preto. Carro. Deixa eu ver tudo do carro. Não. Todo carro. Vermelho, né? Pode ser vermelho também. E essa foi
E essa foi a galera, essa foi só uma coisinha de nada, tá bom? Então, baixei a música aqui, ó, essas animalas da hora, hein, galera? Então vamos tocar aqui, né? Tá bichão pra tocar aqui no meio da praia, né? Então, vou botar uma música que eu acabei de instalar, ó. Agora sim dá pra ver que eu botei um X recorde, tá bom? Me pergunta. E dá erro, né? Você não pode botar em vídeo, você pode botar em música. Você pode botar um SnapTube. Se você tem SnapTube, abaixa SnapTube, tá bom, galera? É lá no Google, tá bom? É isso aí. Vamos abaixar tudinho aqui. As músicas tá aí, galera. As músicas tá tudinho aqui, ó. Se não pra ver. Vamos ver. Cara, não tá funcionando não. O som não tá alinhado. Agora eu botei vídeo SnapTube. Eu era pra ter botado música, né? Então vamos clicar aqui de novo em música. Clicar em música, né, galera? Vamos ver. Cara, cadê o Hulk da mídia, né? Cadê o Hulk da mídia, velho? Pera aí. Aqui, galera, achei. Não, né? É em áudio, vou em áudio. Cadê? Ah, tá aqui, achei. Cliquei. Agora sim, galera. Agora dá pra tocar a música. Vamos ver. Vamos a música aqui. Galera, só não tá tocando um pouco aí. Caraca, o som não tá tocando não, galera. Que isso? Por que o som não tá tocando? Não tá tocando igual mesmo aqui. E essa? Deixa eu ver essa. Vou clicar aqui, Aí, garoto, tá tocando. E fica com o vídeo. DJ Kiel, a pressão das produções. AS Divulgações. Ela encostou no bailão, trouxe um boldo pra nós dois fumar. Eu com aquele lança na mão, avistei a vítima que vou machucar. Lança, cachorrada vai rolar. Espirro lança, quem tá a fim de transar. Espirro lança, cachorrada vai rolar. Espirro lança, quem tá a fim de transar. Das produções. Ela encostou no bailão, trouxe um boldo pra nós dois fumar. Eu com aquele lança na mão, avistei a vítima que vou machucar. Espirro lança, cachorrada vai rolar.
transar. Eu gravei a minha. E aí, Garela, que você gostaram da qualidade do som? Garela, o grave é muito forte, tava batendo muito forte mesmo, galera. Vou colocar outra música aqui. Vamos ver. Eu tenho várias músicas aqui. Eu vou trocar as músicas, vou botar de novo. Eu já botei, escuta comigo. DJ Kiel, a pressão das produções. DJ Kiel. Ele tá com motizão. O brinquedo vai mandar pras menores de idade. O brinquedo vai mandar pras menores de idade. Horas elas sobe a rua da mina já querendo putaria com a tropa do
robô, tô na tropa do robô, tô na tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Sento, no pau de banho, no pau de banho, no pau de banho, no pau de bandido, no pau de bandido, no pau de bandido, no pau de bandido, no pau de. É isso aí, galera. É isso aí, galera. Tem isso aí, galera. Comente que vocês gostaram da qualidade do som. E comente que vocês querem que eu trago a parte 4, tá bom? Comente aí. Não, a parte 3, tá bom, galera? E comente que vocês gostaram dessa saveira aqui, show de bola. Tá da hora mesmo, galera. Tem até polícia ali, hein? Ficar com o som alto aqui não dá certo não, galera. É isso aí, galera. Comente que vocês gostaram do vídeo, tá bom? E comente que vocês gostaram do novo mini paredão, no novo jogo, tá bom? Mas é isso aí, galera. Se esse foi o vídeo, se inscreve no meu canal, ativa o sininho, dá bastante like. Tchau, eu fui.